E olha só que lindo que ficou essa árvore feita com papelão. Olha que graça! E aí, o que você achou dessas duas ideias? Você gostou? Se você gostou, já deixa aí aquele like, compartilha esse vídeo com os seus amigos, deixa o seu comentário. Obrigado por assistir até aqui. Até o próximo vídeo. Bye, bye!